Enjoei disso aí. Eu, antes de ter a loja, eu trabalhava na loja de som automotivo. Meu sonho era ter um carro lotado de som. Aí eu tive loja, eu tive dinheiro. Eu falei, ah, mano. Ilusão. Vazei fora. Eu já tô devendo 8 mil pro agiota, mas ainda tô na fé que vou ganhar, mas tirar minha dívida não vou. Ah, mano, aí pegar dinheiro de agiota pra botar no jogo, você tá fazendo merda, Jefferson. Que isso, amigo? Nem te conto, me conte, Karen, que eu tô curioso. Seu porteiro de condomínio tem uma carretinha bruta. Sou ventista de posto de gasolina. Rapaziada, eu vou ser sincero pra vocês, mano. Agora já falando um negócio pra dar bom pra vida de vocês, é ser empresário, cara. Você criar um negócio, mano. Isso é que dá dinheiro no Brasil, velho. Eu abri uma hamburgueria tem 4 anos aqui na minha cidade, interior, 20 mil pessoas. A cidade não tem turismo, então não gira dinheiro. Agiota evangélico. Aí já tá tudo errado, mano. Vai todo mundo pro inferno. E, cara, eu comecei vendendo hambúrguer em cima de um fogão, eu e minha mãe, com R$300 do cartão de crédito. Aí, tipo, a gente já bateu mais de 3 milhões de faturamentos. E é um negócio, tipo, de comida que dá média de 15% de lucro mês. E gera, tem 4 mulheres na cozinha, 1 no caixa e mais 2 entregadores. Então são 4, 5. 5 diretos. Os entregadores, direto a gente troca, mano, que os caras é foda. Direto deixando a mão. Então o negócio é criar emprego, mano, é criar negócios. Quer ganhar dinheiro, monta uma empresa, mano. Oh, responde aí, cara. Espero que seja meme. Vixe, pior que nem é. Como assim, amigo? Eu só jogo com o que sobra. 20, 30 conto no máximo. Aí você tá certo, Afonso. É isso mesmo, cara. É isso aí. Ou, oh, uma dica, mano. Tipo, oh, o mano que é porteiro ali. Porteiro. O Giovanni, porteiro de condomínio. Pô, condomínio sempre tem as pessoas com mais sabedoria. Quem é porteiro, você tá conversando direto com os caras, mano. Aí é onde você começa a fazer amizade. Chama network. É onde você começa a desenvolver. Começa a perguntar umas coisas. Você sabe que o cara é empresário. Pergunta, oh, você tem empresa de quê, mano? Trabalha que jeito e tal. Começa a pesquisar coisa, mano. Eu te falei que não te conto. Me manda lá no WhatsApp, cara, hein, pra me saber, então. Se você não quer falar na live, que eu não vou falar pra ninguém. Empresa no Brasil é complicado. Ah, mas é o que dá dinheiro, cara. Você quer fazer a coisa certa, né? Não adianta você mexer coisa errada, depois lá na frente a vida vai te dar o tombo. Mas eu vou entregar meu carro, vai dar certo um dia, nós recupera. Não, mano, tá louco, cara. É doideira, velho. Isso é loucura, mano. Eu não tenho coragem, não, cara. Fazer essas paradas, mano. De botar a grana assim. Pegar emprestado pra jogar, mano. Aí é maluquice. Complicado é você morrer de trabalhar pros outros. Exato. Aí o Afonso falou tudo. Cara, acho que é bem melhor você sofrer com um negócio próprio seu do que... E ganhar a mesma coisa, talvez, que você ganharia, do que o patrão ficar te enchendo o saco e você tendo que... E trabalhar pros caras. Eu já abri um restaurante na capital, porém gosto de trabalhar com o som. Dá uma grana boa. Ah, cara. Não curto não, cara. Falei, cara, isso também tá... Amiga, lá, até o TT tá curioso. Eu acho que a cara arrumou um fazendeiro lá no Mato Grosso. E aí o fazendeiro ajeitou o lado dela. Eu acho que é isso, viu? Eu acho que é isso. Ah lá, ela riu. É, rapaz. Ela arrumou o fazendeiro. Sabe o que é brabo? Ah, uma mulher pode arrumar um fazendeiro rico. Mas um homem não arruma uma fazendeira rica, velho. Isso é que é embaçado, né? Talvez seja, olha. Bicha ligeira, rapaz. Ó, 25x, tá legal, hein?
30x. Isso é qual mais troll de tudo? Aí já pago mais uma besteira. Só tem que pagar as próximas rodadas tudo agora pra nós dar bom. Olha lá. Mais uma besteirinha. Nossa, o azulzinho que falta um só, mano. Boa. Joga o multiplicador agora. Por favor. Multiplica, amigo. Multiplica, amigo. Boa, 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 mano. Aí, essa aqui paga um negocinho. Nossa, tá indo longe, rapaz. Mais 12. Ai, papai. Aqui arrebentar, fi. Ah, aqui não é forró estado de Goiás. Não tem jeito, não. 40. Nossa. Pagou 2k e meio, borracha. Eita, pila. Ah lá. Nossa. 3 conto, mano. Pegou um bom de 600. Que forra maravilhosa. Link nos